Farming Simulator 22. Bora lá, pessoal. Escureceu aqui na nossa fazenda, ó. Eu já comecei a noite para me mostrar aqui, ó. Montei minha serraria. Essa aqui é minhas primeiras produções. As primeiras toras que eu vendi lá. Eu criei essas, sei lá, tábua. Acho que é tábua esse aqui. É tábua pequena, porque lá é o seguinte, tem que regular. Só que eu não soube regular pra fazer o tamanho. Aí ficou essas tábuas pequenas aí. Mas tá bom. Essa serraria aqui, eu não sei se eu vou trabalhar muito nela, né? Que o foco é levar toda essa madeira nessa outra aqui, ó, automática. Deixa eu entrar aqui no velho modo de vista por cima. Aqui, ó. Essa é a minha serraria. Eu posso descarregar a madeira aqui, ó, nesse local. E definir o que eu quero que seja feito com essa madeira, o tamanho das tábuas e tal. Coloquei luz aqui em tudo, ó. Tudo clarinho, filé, ó. Rodeei de luz aqui, ó. Agora o BO mesmo foi a estradinha que eu fiz, cara. Cara do céu, nunca mais vou inventar uma dessa. Vamos pegar um trator aqui. Vou pegar esse aqui, só que eu vou soltar aquilo ali. E vamos lá ver nossa estradinha. Vou acender todas as luzes. Cara, deu um trampo, mano. Ainda não acabou. Tem que tirar essas madeiras aqui do meio, que vai atrapalhar até eu passar agora. Nem vou por aí. Cara, mas deu um trampo pra fazer essa estradinha aí. Na verdade, ainda dá pra mim fazer mais uns detalhes ali. Organizar mais uns detalhes que ficaram pra trás. Já vou amanhecer o dia pra gente ver de dia também. Primeiro vamos à noite. Porque lá tá um breu, bicho. Você não enxerga nada, cara. Talvez eu coloque alguns postes aqui, ó. Vamos adentrar na mata escura. No começo tá bem claro aqui por causa das luzes, né? Agora vamos ficar só com as luzes do trator, ó. Mano do céu. Foi muito trampo aqui, velho. Eu vou deixar extra... Talvez eu vou deixar assim mesmo, ó. Essas madeiras aí, ó. Sai fora, bicho. Com o tempo eu vou vir com a carretinha aqui, com o trator. E começar a carregar essas madeiras que ficou pra trás aí na beirada aí, ó. Porque, ó. É, tem uma subidona aqui, tem umas descidas. Tem bastante curva. Mas foi legal fazer isso aí, hein. Só um pouquinho, peraí. Mas deu muito trampo, velho, muito trampo. Filho da polícia! Eu tô resolvendo um problema aqui. Pronto, resolvido. Cara, deu muito trampo. Ó. É muito, sei lá, não dá nem pra explicar. Eu gastei meio dia na vida real pra fazer. Metade do domingo acabou tudinho fazendo essa coisa aqui, ó. Nunca mais eu invento isso aqui, eu acho. Porque eu queria acabar, né? Daí eu não parava, eu ficava... Fiquei até acabar, porque não precisava ter feito tudo no mesmo dia, mas eu queria muito ter acabado. E acabei. Não tá 100% por causa desses troncos jogados na beirada aí. Mas, por enquanto é isso aqui. Mas o que que eu vou colocar nela? Vou colocar placas. Essas árvores que tampam o caminho assim, ó. Ainda pretendo cortá-las. Vou colocar umas placas, vou colocar uns postes de luz. Ó, aqui eu já tô perdido já. Tô indo pro lugar errado. Não, pra... Ali, ó. Ali dá pra colocar uma placa explicando que é pra direita aqui que tem que virar, ó. E cortar essa árvore aí também. Muita folha de árvore atrapalha você ver. Vou apagar a luz do trator, ó. Olha só, mano. Deixa eu acender só essa luz aqui, ó. É que agora eu já saí, né?
Aí aqui eu chego na fazenda. A fazenda que eu também quero. Olha meu trator aqui, mano. Eu tinha vindo com ele, larguei. Eu vou sair daqui, vou voltar lá pra sede. Vou amanhecer o dia aqui rapidão. Vou amanhecer o dia. Enquanto isso, eu vou ficar vindo com o meu trator de volta. Vou usar só essa farol aqui, ó. Aí, tem lugar que eu me perco aqui, bicho. Meia-noite e pouco ainda. Será que vai ter tempo da gente chegar lá? De dia vai ficar legal ver isso aqui também. Mas é legal vocês verem de noite e de dia. Olha só, mano. Vamos ver por dentro. Dá até medo, né? Ainda bem que eu tô bem protegido aqui no meu tratorzão. Pode vir, onça. Eu gosto da imagem de fora. 4 horas da manhã já, tá pra amanhecer o dia. Opa, opa. Vamos, ó, o dia tá amanhecendo aqui já na floresta, vamos apagar a luz. 6 e pouco da manhã. 7. Vai amanhecer bem lá pras 9 horas. Olha aí, gente, de dia. Aqui tem outro treirinho que eu fiz ali, ó, pra sair em outro local. Vamos por ele? A gente vai sair lá no fundo da serraria. Deixa eu voltar o tempo ao normal. O trator tá descendo ali, embalado. Olha que subidona. Chegamos. Vamos dar um rolê aqui de dia. Ai, caralho, olha aqui, mano. Tá bugado essa porra aqui, ó. Eu coloquei aquele negócio sobrepor, ficou bugado. Agora que eu tô vendo isso aí. Vamos demolir isso aí. Caramba, mano. Bem que o cara falou que isso podia acontecer. Ainda bem que dá pra demolir. Ficou voando os postes. Tomara que seja só esse. Que eu coloquei eles bem aqui, ó. Aqui não pode, né? Que é só esse aí, só. Vamos lá na nossa estradinha? Dá uma olhada. Ó, aqui vai ser legal pra ver, hein? Ó, que top, né? Ainda vou dar uma caprichada nela. Vou colocar as placas. A terra vou deixar assim. Vai ficar mais legal assim. Olha que original essa terra aqui, cara, ó. E conforme o trator pisa aqui, eita porra, aqui ó, vou tirar essa árvore aqui, ó. Vai ficar melhor. Talvez eu tire essa também. Aqui a grade não pegou, ó, pra cavar, mas tá bom, não dá nada.
Olha aí. E aqui chegamos à nossa sede. Quero caprichar nessa sede aqui também, hein? E é isso aí, pessoal. Eu acho que eu vou ficando por aqui, beleza? E vamos trabalhar porque tem muita área pra gente desmatar, hein? Como vocês podem ver aqui no mapa, ó. Olha o tanto de área para desmatar. Quer ver? Eu apertar aqui para vocês verem minha terra. Opa! Caramba, não estou conseguindo. Olha lá minhas terras. Essa. Quer dizer, olha a estradinha que eu fiz aqui, ó, no mapa. Legal, né? E olha o tanto de terra que eu tenho para desmatar. Talvez eu crie uma estrada assim, ó. Que venha daqui, aí vem até o centro aqui, mais ou menos, ó. E um monte de outra serraria aqui para eu estar desmatando e trazendo as árvores aqui mais próximo, né? Porque na verdade, eu minto. Eu posso montar uma serraria bem aqui, ó, no pé da estrada aqui, ó, bem no centro aqui do mapa. Aí eu posso fazer toda essa madeira e tá desmatando tudo isso aqui e trazendo madeira aqui no meio, vai ficar mais legal. Aqui vai a sede, eu não quero me desfazer dessa sede. As minhas outras terras ali que eram esta e esta eu vendi. E é isso aí, beleza? Ficando por aqui. Tchau, obrigado.